tarde, galerinha! Tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam muito bem. E hoje nós vamos aprender uma palavra bem legal. Essa palavra é o ingrediente principal do guacamole, a receita que você está vendo aí na sua ficha. Então vamos lá? O nome do ingrediente principal é abacate. Como é que escreve abacate? Vamos aprender. Primeira letrinha é, olha só, A, sonzinho da letrinha A. Vem comigo. B, ba. Que sonzinho que é esse, ó? B, a letrinha B. Olha lá, a letrinha B. Aba, sonzinho da letrinha A. Aba. Que é o sonzinho da letrinha C. Vamos lá? Abacate. Mais uma vez a letrinha A. Abacate. Como é que é o sonzinho do T? Vamos fazer? Então vamos lá. E por último, para terminar a última parte, a letrinha E. Vamos ver? Abacate. Muito bem. Quantas partes tem essa palavra? Vamos fazer? Mãozinhas livres e abacate. Quantas partes tem essa palavrinha? 4. Essa palavrinha tem 4 sílabas, 4 partezinhas. Vamos ver? Abacate. Muito bem. Observe que nessa palavra nós começamos a primeira letrinha com a letrinha A. Observe que nós repetimos o aqui, aqui e aqui. No finalzinho a letrinha E. E essa palavra, ela pode rimar. Você sabe o que é rimar? Rimar é um som parecido no finalzinho da palavra, ó. Abacate rima com o quê? Eu tenho aí uma dica. É uma fruta vermelhinha e ela é considerada como fruta também. É o tomate. Vamos ver se dá para rimar o tomate? Vamos ver? Tomate. Tomate rima com abacate, ó, o final. Olha só o finalzinho. Tomate e abacate. Tem mais uma palavrinha que nós podemos rimar aí. Sabe qual é? Alicate. Alicate. Viu que legal? Olha que dica bacana. Essas duas palavras rimam com a palavra abacate. Muito bem. Eu espero que você tenha aprendido o sonzinho da palavra abacate, ok? Beijos, até a próxima aula.